Ajude nosso trabalho comprando pelos nossos links da Amazon, Shopee ou Magalu. Link na descrição. Fala galera, sejam muito bem-vindos ao canal Pânico Cortes. E aproveita para se inscrever no canal e não perder nenhuma novidade. O vídeo de hoje prova que nem só de humor vivia o programa Pânico na TV. Nosso Enéas genérico acabou mesmo prestando um serviço de utilidade pública. Confira aí. Doutor Enéas mostrando o quanto você paga de imposto no veículo. Pode rodar. Roda! Oi, meu nome é Enéas. Você já me conhece e eu estou aqui mais uma vez para falar de quê? De uma coisa que me deixa muito indignado, de uma coisa que me deixa irritado! Impostos! O Brasil é conhecido como o país dos impostos. Se você compra um veículo, 40% é de imposto! O governo já meteu a mão! 40%! Sua anta! Você quer saber quais são os impostos? Você quer entender essa causa? Nós trouxemos aqui um carro não muito novo, mas dá pra explicar melhor quais são os impostos que você paga sobre um automóvel no Brasil. Por exemplo, o IPI, Imposto sobre Produtos Industrializados, 13%. Morte, corta os 13% de imposto aí. Isso, Morte. 13% de IPI, Morte. Corta essa porcaria, Morte. É só um dos impostos que você paga quando você compra um veículo. Corta, Morte! Tira, Morte! Esse é o IPI! 13% do seu carro já saiu aqui no IPI! Ainda tem mais impostos que você paga quando você compra o seu carro. Tem o ICMS! 12%! O Imposto sobre Circulação de Mercadorias e Serviços. E você acha que acabou? Tá só começando! Já cortou, Morte? Então vamos tirar o ICMS do carro. Esse imposto é difícil. Tira essa porra! Fala aí, deu até saudade do quadro A Hora da Morte, não? Estes são só alguns dos impostos. Aqui está o IPI, aqui está o ICMS e agora vamos cortar a Morte. O PIS com FINS, 11,6%. Isso é uma vergonha! Mais rápido, mais rápido! É o PIS com FINS. Agora esse aqui é o seu carro. Isso aqui é seu. Esse é do governo. Viu só o tanto de imposto que você paga? Vamos relembrar o que você já pagou. Esse é o IPI. E esse que está chegando agora é o ICMS. Tchau, ICMS, tchau! Olha só quem está chegando aí! É o PIS com FINS! Isso que você está vendo é tudo do governo! Olha só que legal! Esse é o seu! Ah, mas eu esqueci de falar uma coisa! Ainda faltou IPVA, ainda faltou o DPVAT! Ainda faltou licenciamento, ainda faltou CPMF, ainda faltou IOF. Pode amassar porque ainda tem os pedágios. Amassa mais, tem pedágio. Eita, governo bom. Eita, país que não tem imposto. No final das contas, 60% do dinheiro que você gasta no automóvel é de imposto. Esse é o carro do governo. E esse é o seu carro. Entendeu agora porque o Brasil é o país dos impostos? Isso tem que acabar! Isso é uma vergonha! Meu nome é Enéas! É isso aí! Compartilha com seu amigo essa utilidade pública que prevalece mais atual do que nunca. E aproveita para se inscrever e não perder nenhuma pérola do canal.